Pessoal, eu abro esse vídeo da noite com a notícia do dia, né? A principal, que é o Bolsonaro confirmou que vai se filiar ao PL, né? Partido do Centrão. E ele falava mal do Valdemar da Costa Neto lá na eleição de 2018, que ele dizia que não era que tinha nojo do Centrão, porque o Alckmin estava com o Centrão, tal, que o Centrão era corrupto. Eu vou colocar um pedaço aqui para vocês, depois eu volto. Valdemar da Costa Neto, já foi condenado do Mensalão, está citado, citado não, está bastante avançado as citações dele no tocante a Lava Jato. Eu converso com Magno Malta. Qual partido não tem gente com problema? Ou seja, o objetivo é chegar ao senador Magno Malta. Não, eu acho que ele agrega uma chapa comigo, tá? Temos muita coisa em comum e a minha negociação é conversa com ele. Não haverá da minha parte qualquer negociação com o presidente de partido, seja quem for, visando cargos no futuro. Isso não existe. Aí, pessoal, eu queria mostrar para vocês que há uma verdade nessa fala do Bolsonaro, por incrível que pareça. Quando ele diz que não vai aí distribuir cargos, que não há negociação de cargos, realmente hoje, até o Alessandro Molon falou isso outro dia, como, por exemplo, essas emendas do relator são mais de 10 vezes o valor do orçamento do Ministério de Ciência e Tecnologia, por exemplo. O pessoal hoje disputa são essas emendas, não são mais os cargos em ministério, tal. Porque é óbvio que o filé tá nessas emendas. No ministério aí não vale mais nada, não tem orçamento, não tem porcaria nenhuma. Ministério nenhum faz praticamente nada. E aí teve um episódio curioso que aconteceu hoje à tarde, porque o Carlos Bolsonaro apagou um tweet sobre a propina a Valdemar Costa Neto. O Carlos Bolsonaro fez, em 2016, uma publicação falando mal do Valdemar da Costa Neto. E aí, agora o pai dele aí, aliado tal, tá no partido do Valdemar, tal, andando de mãos juntas com o Valdemar. Então, na publicação lá de 28 de abril de 2016, o Carlos Bolsonaro dizia, é porque o pessoal recuperou, né? Você acha que é só apagar e você sai tranquilo? Não. Todo mundo já tem fichado aí tudo que a família Bolsonaro escreveu. Então é o seguinte, exclusivo, relator aponta propina de 3,5% para PR e Valdemar da Costa Neto nos contratos de Furnas. Então agora provavelmente ele mesmo vai ter que filiar o partido do pai, né? Então é ridículo, né? Agora, a Andrea Sadi explicou, né, que os aliados do Bolsonaro defendiam que ele fosse para o PL ao invés do PP, porque o PL é um partido que tem muita gente ali que tem uma interlocução com o Lula e com o PT melhor até do que com o Bolsonaro. É só ver, por exemplo, o vice-presidente da Câmara, o Marcelo Ramos. Ele é muito mais próximo do Lula e é um franco opositor ao Bolsonaro. E o PL tem várias figuras assim, né? Então, essa coisa do Bolsonaro ir para o PL também foi para fidelizar o PL, impedir que o partido, que já foi da base do governo Lula e do governo Dilma, que ele volte a caminhar com o Lula em 2022. Ou seja, foi uma espécie de vacina. Bem, aí já caminhando para o final do vídeo, né, eu queria mostrar para vocês que o Carlos Jordi está em festa hoje. Prisão de Daniel Silveira foi revogada. Glória a Deus, amém, tal. Tá na maior alegria aí. É a broderagem, né? Mas enfim, aí diretor-geral da Polícia Federal do Bozo leva irmão em viagem oficial à Tunísia. E esse post levou aquele delegado Alexandre Saraiva, que fez a maior apreensão de madeira da história do Brasil e foi punido pelo Bolsonaro, porque, né, imagina, esse delegado Alexandre Saraiva combate bandido. Um cara que combate bandido no governo Bolsonaro é um problema grave, né, pro governo. Então, ele tá aqui reclamando. Ele disse que, enquanto isso, o trouxa, que ele publicou, né, ele compartilhou essa matéria que eu coloquei para vocês na tela, e aí ele disse: enquanto o trouxa aqui responde a procedimentos disciplinares por dar entrevista sobre a destruição da floresta amazônica, um verso da música Dom Quixote dos Engenheiros do Havaí vem a calhar. Muito prazer, meu nome é Otário. E para fechar, a última notícia do dia: Mário Frias proíbe a exigência de passaporte da vacina em projetos financiados, né, pela Lei Rouanet. A questão aqui é o seguinte, né? Continua o governo Bolsonaro a luta incessante contra a vacina. Então, o próprio Bolsonaro sempre disse, né, que vacina ia transformar homem em mulher, mulher em homem, que ia nascer barba em mulher e não sei o quê. E botou desconfiança da população em cima das vacinas. Mentiu o tempo todo sobre eficácia. Falava, né, bilhões, quantos bilhões de doses já foram aplicadas no mundo? O Brasil caiu de 4 mil mortes por dia. Hoje, São Paulo não teve mortes, né? Hoje, São Paulo não teve mortes de Covid, né? E a gente estava tendo 4 mil mortes por dia no Brasil, e aí a vacina veio
e enfim, e salvou, né, o país. E o Bolsonaro, semana passada, o Lorenzoni fez aquela portaria, interferindo na liberdade das empresas privadas de demitirem funcionários que não se vacinam, que estão colocando os colegas em risco, que estão colocando o ambiente de trabalho em risco. E agora vem, né, o Mário Frias, mais uma iniciativa do governo nessa linha, de destruir a vacinação, né, de atrapalhar e tal. Então você vê que eles não engoliram isso bem até hoje. Então é isso, pessoal. A gente volta amanhã aí com mais vídeos.